fantástico. As pessoas só temos gratidão por encontrar. Encontramos aqui uma série de amigos e viemos para ouvir esses companheiros. Realmente um evento que superou todas as expectativas. Uma injeção de ânimo, uma injeção de coragem. Falamos de assuntos assim que tem uma relevância tão grande, tanto para o mercado corporativo, tanto para a vida pessoal. Isso é importante. Falamos de propósito, falamos de venda, falamos de comunicação. Coisa maravilhosa que realmente é algo que tem que ser debatido no nosso dia a dia.